galera, aqui é o Nibor e no vídeo de hoje eu vou estar gravando pra vocês como baixar efeitos sonoros pros seus vídeos. Então faz tempo que eu não tô gravando, mas eu espero fazer bastante vídeos e eu tô fazendo o máximo pra trazer os vídeos. Então galera, fique com o vídeo. Então galera, pra você tá baixando o pack de efeitos sonoros, você vem em YouTube, vou tirar aqui e você vai procurar pack de efeitos sonoros. Então, pronto, procurou e você escolhe o vídeo que você vê os vídeos, né? Você escolhe. Eu peguei esse daqui, que é o primeiro, o segundo, né? Então você vem aqui em download. As pessoas deixam o download. Então, depois você deixa abrir a página, né? 96 mega esse e você faz download. Então, quando terminar eu continuo. Então, galera, o download aqui concluiu. Você tá na pasta download os meus. Então, vou abrir meu gerenciador e você vê aqui em download. Vamos ver onde que tá. Ele tá em RAR. Acho que não vai dar pra extrair, deixa eu ver. Ah, tá, deu pra extrair. Então, vamos deixar aqui extraindo. E... então, extraiu aqui. Então tá aqui. Pack de efeitos sonoros. Ele tá... Ele tá... organizado. Bem organizado. Então aqui tem bastante efeitos. Eu vou deixar o link desse. Então é isso. Se você gostou, deixa seu like, compartilhe e até a próxima.